mandar um abraço para a participação da minha filha Nathalie Cabral, aos 14 anos de idade, aqui no Pontes da Delícias, localizado aqui na Vila Popular, onde o Anselmo Cabral está fazendo a temporada de show toda sexta e sábado a partir das 8 da noite e na segunda-feira a partir das 5 horas da tarde, a segunda com lei. E vocês podem acessar os vídeos do Anselmo Cabral, inclusive esse vídeo de hoje e o de ontem, não é? No YouTube.